saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close, promise you won't let go. I'm nothing without you, I don't know what I would do without you. You are the one I choose, I wanna grow old with you. I'm nothing without you, I don't know what I would do without you. I'm still in love with the way that you smile. And when I look in your eyes, I know that I will be with you the rest of my life. I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart. Comigo tá tudo bem, eu espero que com vocês, ó, esteja aí bem melhor do que eu. Vamos começar mais um vídeo aqui pro nosso canal, né? Hoje de manhã já comecei logo cedo aqui, ó, lavando minhas vasilhas da janta de ontem. Vou organizar aqui, deixar um pouco organizado, daqui a pouco eu vou receber visita. Eu tenho um parente lá de Tiaceaba que ele vai vir me visitar aqui hoje. Aí depois eu tenho que ver também o que que eu vou dar prioridade, porque eu tenho tanta coisa pra me poder fazer. Eu não sei se eu começo com os meus móveis que eu comprei, que já tem algumas coisas que é só eu passar cupinicida neles e já colocar aqui no lugar. Outros eu vou ter que dar uma pequena reforma, mas eu tô precisando mesmo é de continuar lá na estufa. Mas vamos ver no decorrer do dia como que vai ser, como é que vai ser as coisas, aí eu vou gravando pra vocês aí, tá bom? De hoje amanheceu bonito. Aron já começou. Sai fora! Você me atropela aqui, uai. Confira você não, sabia que eu não confiro você? Barato descascado. Eu tenho roupa pra estender que eu deixei ontem à noite aqui, ó. Aproveitar aquele solzão ali, nosso rei, pra poder bater. Ai, que coisa linda, meu Deus do céu. Alô! Você vai no mercado agora? Aí você não esquece de trazer sabão em pedra pra mim? Se... Não, não. Oh, um monte de coisa. Tem que levar esse lixo lá pra cima, né? Do que eu quero? Fazer a listinha ali, porque... Alô, guarda esse isopor, né? Eu cato o isopor na rua, você vai botar o isopor no lixo? Então, uai, os meninos... Ontem à noite, os meninos nadou, né? Você gravou pra mim, não? Ah, não. Ah, o seu pôs os meninos... Ah? Não, mas no meu telefone fica bom, não? Fica não. No ontem à noite era 7 horas da noite, era 8, não sei. Vou mandar pra você. O Enzo, mas o... A qualidade não é boa, não? Aron tava nadando, aí eu dei essa tampa de isopor aqui, de caixa de isopor pro Enzo. Aí eles quebraram ela. Agora eu cato o lixo, o Luciano vai jogar o lixo fora. Uai, Luciano. Quer? Tem um isopor aqui, é do Enzo. Qual? O maior? Comprou um macarrão, Luciano. Um macarrão de isopor pro Enzo. Lá no supermercado. Ah, homem, homem, homem. Eu tô sem
os meninos, isso é hora de vocês nadar? É. De noite? Cambada. Oi. Cuidado. Olha. Ai, ai, ai. Ai, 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 já chega latindo dentro da bolsa. Deixa eu ver se foi meu filho. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. A Mili. Solta essa. Lá de fora escutei as latindo, ai. Cadê a Isadora? Ai, ai, ai. Chegou, Mili. Baiano. Tá baiano? Nossa tem senhora. Gente em casa lá. Tem, gente, tem gente lá? Tem. Visita? Não, é... Paciente. É? Ah, vai vir de carro. Vai. O Luke chegou aqui, o que acreditou, não? Não. Hã? Parece que não tá pra tudo. E vai o guarda-roupa que você viu lá em cima, o armário? O que, que você falou comigo não, agora? É tudo muito... Você falou o quê? É, fala. É tudo. Você já pode bonito. Deixar o quê? Registrado pra herança. Pra você, não foi isso. Aquele lá? Aqui, eu falei que tem dois. Dedico esse armário ao meu filho. Não, eu já te dou um, eu posso ficar com um já. Agora esse guarda-roupa aqui, ó, ele é uma paixão. Ele, depois de montado. Mas é porque o pé também quebrou. Aí eu tenho que mandar arrumar. Aí esse eu vou pôr lá em cima também. Esse também é muito bonito. Aí o carrinho, lá. Não, esse nem consegue trabalhar até não, hein? Não, eu vou pôr só de enfeite esse, mesmo, no jardim. Se você um carrinho desse aí, ela não carrega não. Mas agora eu vou parar aqui que eu já mostrei esses móveis. Só vou mostrar pra você agora. Olha só o que aconteceu com o meu bolo. Se eu puxar ele ali, ó. Ele cresceu tanto que grudou lá em cima. Ele subiu, tá encostando lá em cima. Agora eu vou ter que tentar ver se eu consigo tirar a grade e o tabuleiro cair pra baixo. Eu abaixar a grade. Só que acho que vou ter que pegar uma colher ali. Caron, ajuda a mãe aqui, rapidinho. Olha aqui. Você consegue enfiar essa faca, levantar o tabuleiro? Sim. Ah, levanta o tabuleiro aqui, então levanta. Levanta o tabuleiro com a faca. Tá um pouquinho, mas você não vai pegar nela não. Só levanta o tabuleiro, levanta. Vou puxar a grade, levanta ele. Mais, empurra a faca lá pra dentro. Ah, meu, tô com não. Aí, levanta. Ah! Eu preciso desse... Mãe, não quer, mãe, não quer. Eu preciso... Mãe, vou soltar, vou soltar. Então puxa a grade com o pano. Puxa, puxa. Eu tenho que dar o pano pra lá. Puxa a grade. Puxa. Puxa, puxa. Pera aí, agora você puxa o trem tudo já. Aí, começou a queimar lá, ó. Tá vendo? Aí. Não, mas o pai tá atendendo, mas o pai tá ligando. Você tá ligando? Pai. Vem ver. O tabuleiro, ele é alto. Eu fiz dois bolos. Bolo caro, viu, que eu paguei, ó. Da pele. Ah, é pra polícia. É um cremoso. Agora lá, vai ficar assim. Eu deixei mais um pouco aqui, ó. Baixei a grade, não é que subiu. Mas eu acho que ele é passadinho. Ele fica preto assim, ó. Porque aqui ele é cremoso. Ele fica mole. Luciano tá chegando com as compras. Agora que tá chegando o Aron, eu tô fazendo macarrão pro Aron. Quê? Isso aqui que tá no fundo do vinagre, não joga fora não, tá? O que é isso? O vinagre, ele é assim, isso aí. Aí acho que tá estragado? É, não joga fora não, que eu vou pôr no gelado. Alô, peraí, vem aqui, uai. Que é isso aqui que vem no meio das compras? Isso aqui não tava na minha compra não, uai. Não tava na minha lista não, uai. Ficou pra trás, ontem a esposa dele tava lá. É? Cadê o único, se? Ali, ele tá ali. Botei no chão pra não quebrar. Pega lá, que eu vou enfiar ele aqui. Esse abajur aqui ontem tava no meio das coisas lá. Aí hoje o Luciano foi lá pegar a chave pra mim do baú, porque o baú veio sem a chave. Aí ele achou a chave lá, agora o Luciano trouxe ele aqui, coisa mais linda. Vou pegar o vidro aqui, vou colocar o vidro pra vocês verem como é que é bonito. Quebrar esse vidro, aí já era, sabe? É isso, não pode ficar aqui, Lu, por isso pois que eu falo com você. Tomar muito cuidado. Você fala comigo, você compra as coisas e não põe, eu falei, mas eu vou pôr pros outros quebrar? Esse aqui, você tem que tomar muito cuidado com essa abajur, porque se você quebrou esse vidro aqui, acabou o abajur. Nossa senhora, meu Deus bonito do demais, céu, né? Luciano. Bonito demais. Que coisa mais linda, gente do céu. Esse aqui, que eu não sei pra que é isso aqui. Será que isso aqui isso já... Isso era Lampião. Era? Ah, era, né não? Ah, essa peça aqui, ó. Eles adaptaram, então, será? Não sei. É o vivo e a cor. É o vivo e a cor, olha que eu mostrando. Eu quero apresentar pra vocês aqui agora, gente, ó. A Cleide, a Adriana acabou de chegar lá, Luciano.
A Cle... Ariana, a Cleide é aqui, ó. Aí, tá vendo? Tu falou que você quer ao vivo, ó. Ao vivo. E a cores. A Cleide, ela... Conheci ela hoje. Fiquei tão feliz de saber que esse menino aqui, ó, que é meu primo, tá namorando. E mais feliz ainda, sabe que ela é minha parente? É, ela é parente da minha avó, da minha avó Sinhana. A avó dela é irmã da minha avó, não é? Você falou? É. Como é que chama? É Zezé, né? Dona Zezé. É, lá de Ceaba. Agora essa é a tia dela, cara. É, a minha avó é tia dela. Agora esse aqui, ó, é meu primo irmão. Daqui, ó. Meu coração mesmo. Ele sabe que eu amo é demais, sabe? Eu também amo muito você. E, ó, esse aqui, nós dois foi criado assim, ó. Tinha esse chapéu. Eu também, vovôzinha, sim, mas a idade dele é comparada à minha, viu? Olha aquilo, céu, com o bilhinho dele, ó. Só tá acabado, né, Helena? Um cabelo branco. Só o tique, cara. Você tá namorando com um vovôzinho de 40 e poucos anos. É, é o velho da lancha. Helena, quando você tem? 40 e poucos. 51. Você tem um boi dela. Ele compara-se a mim, porque quando era criança, nós brincavamos juntos. Sabe qual lembrança que eu tenho mais de você? Ó, é da gente jogando bola, futebol. Você lembra de um time de futebol? Eu, você, a Deia. Nós ia lá pra que campinho atrás do Rio, você lembra? E o circo? É, que nós fizemos um circo de cipó? Só se brincadeira boa. É, aí nós fazíamos bala, bala derretida na panela pra vender. Ariana, acabou de chegar. E o Maicon? E a estufa nossa lá? Agora. Cara aí, agora eu vou apresentar aqui, ó. É o Cadu. O Cadu já é fiotinho nosso, né, ô Dedé? Agora é fiotão. Sobrinho, Dedé. Quer ver? Levanta aí, Cadu. Segura aqui, Luciano. Eu vou sair daqui, bebê. A Marita. Dá pra gravar, Luciano? Você me acha quanto, Cadu? Dá pra gravar. 1,80? Ah, tem mais. Você tá quantos anos? Quantos anos, Cadu? 19. Eu acho que tem 2 metros, Luciano. É. Ô, Luciano, se tiver 1,80, eu não posso falar que eu tenho minha traje, não, ué. Cadê, ó? Fica de pé, Cadu. Eu tô com os pés levantados, ali. E eu tô com os pés levantados. Se fizer assim, pra mim não ficar tão pequenininha. Fazer uma saladinha, Ilsa? Que foi? Tô. Não, eu pegando o Mike ali. Achei que o Mike tava dormindo. Ele dormindo, ele acordado. Olha, quem vê como estuda. Ué, o tanto de gente aí nessa casa. Apesar que os meninos gostam muito de fruto, né? Só o Arthur come tudo, Adriana, pode deixar. Arthur come tudo isso. Tem que comprar mamão. Mamão? É. Mamão amarga também, não? Não, amarga não. Hã? Não, mamão papai, é gostoso demais. Oi, gente. Acabou que ontem meu primo teve aqui, eu não gravei mais nada. Eles nadaram um pouquinho e depois, logo em seguida, eles foram embora. Eles não demoraram muito aqui, não. Aí o meus meninos ficou. Ficou nadando aí um tempão. Aí mais tarde, a mãe do Maicon, o pai do Maicon teve aqui um pouquinho. Aí nós fizemos uma janta aqui pra eles. E eu fui deitar tarde, ontem meu pé tava que tava, uma bola. Não sei por que meu pé inchou. Aqui, quem que eu falei com vocês, que sempre fica aqui, que acorda primeiro que eu. Bom dia, meu Bom filho. Bom dia, mãe, benção. Deus te abençoe. Aí, ó. Ah, eu faço oro pra ele vir lavar as vasilhas, porque eu sei que ele vai levantar e vai lavar. Se eu levantar primeiro que ele, eu vou lavar, mas brincadeira. Ele sempre lava as vasilhas. Tudo pra mim que fica de noite. Falar nisso, o cafezinho sem fez ainda não, né? Pois a não, café não, né? Muito mutuado. Muita coisa, né? Nem pra fazer café não dava. Até tem uns 20 pratos. Uns 20 pratos mesmo, porque tinha bastante gente ontem. Acabou que eu, aquela salada de fruta, minha filha, eu saí com a Isadora, não, que eu cheguei aqui e não tinha quase nada. Gostou, né? O Aron também, acho que comeu umas 4 vezes. Foi um travessão desse tamanho, Lucas. Travessão grandão, assim, ó. Salada de fruta. E sem doce, né? Só fruta, né? Não, e tava docinho. Então, isso comeu mesmo assim, né? Sem leite condensado, crise. Mas nem precisou, você acha que precisava? Não, precisava não, mas os meninos comeu, porque geralmente os meninos comem mais por causa de doce, né? Mas tem ali, a Ariana que não achou. É? É. Foi melhor, porque eu achei que já tava muito doce. Porque é a banana que nós colhemos lá, que
Demorou nada pra poder madurar. Hoje o Luciano deve fazer bananato com ela, porque senão vai pro lixo, Lucas. Porque ela amadurece muito rápido. Ela amadurece tenta amarela, né? Ela amadurece tenta amarela. Aí você abre ela aqui, ela tá amarelinha e docinha. Pra mim, o que destacou mais ontem na salada de fruto foi ela. Eu ainda falei com o Luciano que ela tava mais doce. Já as mangas não madurou tanto, né? Tá madurando. É, mas não madurou muito ontem, não. Não, ontem não, mas... Olha lá hoje como é que tá. Todo dia, se não pegar, vai estragar. Olha aqui como é que já tá, olha. Essas aqui, Lucas, olha aqui. Aqui hoje vai dar pra tirar umas 4 ou 5 já, ó. Senão estraga. Olha só o que, que eu tô fazendo. O vinagrezinho que o Luciano falou que... Que esse trezinho aqui de baixo não é estraga. Você já viu, Lucas? Que esses vinagres, assim, quando vem esse negocinho que não estraga, parece que tá estragado, é zero bala. É coisa do vinagre mesmo. Vinagre tem isso aí? É um monte de... Segura ele aqui pra me mostrar. Vira pra cá pra me mostrar direitinho. É um monte de... É um monte de coisinha. Olha lá. Você pegou ontem e falou assim, não joga fora não, né? Que isso tá estragado, não. Como é que o Luca senta? Igual um sapão. Antigamente era no sapinho. Mas o Luca tá mexendo no programa dele ali ontem, que ele fez as filmagens lá do... Três Marias. Daqui a pouco eu vou... Mostrar uma imagem linda que ele fez. Aí, olha só o que, que eu faço. Eu jogo aqui, ó, na subaqueira do Arthur. Pra poder evitar o CC. E se tiver também, um pouquinho. É, pra tirar. Porque essas blusas de uniforme, minha filha, deu me livre. Nossa Senhora. Esses panos assim, gruda, mas gruda mesmo, sem ficar de olho. Olha as imagens que o Lucas gravou com o drone lá, que não deu pra poder colocar. Fire in the rain. It's the smile within the pain. It's the logic but insane. You cannot know from where it came. It's the way you cross the floor. Before you head on out the door, it's the figure on the wall. So many times I heed the call. It's the silence of the room, the way you turn before you bloom. Another shadow for the blind. Think I'm gonna lose my mind. Although I'm running up a hill, I feel I'm always standing still. Can't remember where I've been. I don't know where I should be. Estão dormindo? Aí o que, que eu vou fazer? Um doce de banana, com aquelas bananas. Vamos lá ver o que, que elas estão fofocando? Eu acho que elas já acordaram. Elas estão dormindo mais não, que eu já escutei conversa. Vamos ver o que, que as fofoqueiras estão arrumando lá. Não tô trabalhando, minha filha. Apertou o serviço. O Enzo tá na TV. Qual a fofoca? Abafar? O assunto chegou. O assunto chegou? Uai, eu tô falando assim, as meninas tão demorando, uai. Ele. O El, a Mel, é o Mel. Combina. E é isso? Bom dia. Você já foi lá arrumar o café da sua irmã que eu te pedi? Não, mãe, tá tudo lá, né, Mel? A cara da Lia. Uai, você chegou aqui, eu achei que você ia chegar falando, o café já está na mesa. Bonito. Eu também achei que ia ser assim. Ah, bonito. Todos tomaram café. E como sempre, o dono Mariquinha tá sempre na fofoca das meninas. Eu já tive mais cedo aqui. O El não tava, não. Só ele! Ele adora! Olha, olha, olha! Não, ele não pode perder, não. Ele não perde assunto, não, olha, olha! O Bernardo sabe de tudo. Ele ainda ficou falando da Mac caladinho. Não, melhor do que o Enzo, não. É, o Enzo também sabe de tudo. O Enzo, é! O Enzo tá bem aqui no quarto. É, segura aqui, Bia.
O Enzo, ele só fica sentado comigo, Lúcio, ele sabe de, dos podres todos. Se ele resolver um dia soltar, ele sabe tudo. Agora o seu marido é tão fofoqueiro que esse dia pra trás só o Maia tava perto. Eu falei, ô Lucas, eu posso te contar uma coisa que você não pode contar, não. Aí eu com a cara igual de círico, né, Maia? Eu não lembro, não. Eu tava. Você tava nossa, tá vendo o Maia? Falou assim, é melhor você nem contar. Já que eu não posso contar. Já que eu não posso no dia contar, da estufa? É. Então, assim, já que eu não posso contar, é melhor você nem contar. Mentira, ele falou isso? Certo? Aí ele ali, ó. Foi, Lucas? Foi. Lei embaixo de patrão, eu falei com você, Lucas, eu queria te contar, mas você não pode contar com fulano de tal. Aí o que você fez? Na sua cara, não foi? Como é que você fez? Olha lá, olha o livro dele. Não, se eu não posso contar, nem me conta. Então, você nem conta. Eu já sei, você não sei pra conta também. Se eu não posso contar pra frente, eu nem saber. Mas pôs um foguinho aqui. Vai pôr uma carninha passar, né, Dê? Vai. Pô? Essa de pouco. Aí, Helena, aquele dia você falou que tá com outras coisas de churrasco. Mas nós comemos muito churrasco lá em Três Marias, viu, Leandro? Eu vou dar do restaurante, que você falou como que eu ia dar carne pros cachorros. É verdade. Olha aqui os bifinhos que meu pai comprou pra churrasco. Não, acho que isso aí era bife de pra comer comida, Leandro. Com certeza. Mas ele vai lá pegar outra. Aí o doce de banana que eu tô fazendo, eu não tô fazendo igual do Luciano, não. Eu botei a banana inteira. Bati de escada, não. Seu marido tá arrumando ali grade? Ó. Nossa duro. Senhora! Duro. Ó, Joque. Oito. Oito. Nove. Aê! Dez. Onze. Põe um pouquinho pra ele, Lucas. 13! 13! É, viu? Nossa senhora! Isso aí pra passar a sujeira minha? Vai lá, Lucas. Que eu não limpo? Aí, olha, depois vai com a faz. Aí, limpa essa camisa branca. Olha que faz faxina. Meu marido da cota? Você vai ver agora, meu. Vamos ver se eu vou trocar de marido. Agora. Ah, a foto! Três! Quatro! Alto! Do portão ele já. Seis! Agora vai ser com o braço, ó, pai! Aqui! Nove! Dez! Chega pra trás, Helena. Aí, ó. Olha lá. Aí, ó. Doze! Agora eu vou tirar meu docinho. O meu tá totalmente diferente do Luciano. Porque o meu, eu não bati, eu botei ele inteiro. As bananas só piquei, né? Porque o Luciano bate com água. Eu não bati e não coloquei nada de açúcar pra ele. Parece que tá muito gostoso, né? Vamos ver. Hey, you couldn't see it coming. You might have thought it, but you couldn't change it. Hey, it's not right or wrong. It's about trying, find the silver lining. O rei saiu cedo também, né? Nossa, tá quentinho, 6:20. É. Quase morri. Devia ter subido com um saco de lixo de uma vez pra aproveitar a viagem. Oi, minha. Tem um monte de lixo pra jogar fora. Tem muito lixo. É. Oh, a gente acumula muito lixo, né? É, muito. Nossa. Mas também veio bastante gente pra cá, né? É, a casa ficou cheia, graças a Deus, né? Chico, vamos descer? Vamos lá chamar o Arthur agora? Tchau, até no almoço, viu, meninos? Tchau. Com Deus. Ó o vaso. O vaso quebrado. Que o Heitor quebrou com a bicicleta. Lembra onde que eu coloquei ele?
Eu coloquei ele aqui, eu falei assim, eu vou deixar ele aqui de enfeite no jardim. Eu venho cá e planto, né? Nem precisei de plantar, porque já nasceu uma plantinha aqui. Já nasceu um matinho aqui. A felicidade está em coisas simples. Mais um dia, né? Bora. Abre que os cachorros saem. E o Tico já tá lá. De outro lado. Tico! Olha o Tico lá. Esquenta o sol. Nós deixamos o Arthur na escola. Aí agora o Luciano vai fazer uma chupeta no Fox aqui. Tem um tempão que esse Fox tá parado aqui. Desde quando o Luciano comprou esse outro carro aqui, que não usou esse mais. Aí o que que aconteceu? A bateria arriou. Não dá nem sinal na chave. Aí agora ele vai fazer a chupeta e eu vou tentar levar esse carro lá pra chácara, mas eu tô morrendo de medo. Borrando, porque tem bastante tempo que eu não pego esse carro. Mas eu vou ver se eu consigo levar ele. Dirigir eu dirijo, mas se o Luciano estivesse do meu lado, né, sozinha, com esse daqui, pra me atrapalhar, não sei se vai dar certo, não. Mas vamos tentar, né? O que que aconteceu? Acabou que não precisei de trazer o carro, o Luciano mesmo trouxe. Aí agora eu vou dar prioridade ali na estufa. Porque depois, desde aquele dia, eu não fiz mais nada lá. Esses dias agora, dois dias eu recebi visita. Aí eu fiquei por conta das visitas. Aí não deu pra mim poder fazer nada nem com a estufa e nem com meus móveis. As entrar dentro do galinheiro. Achando que eu vou dar mia. Eu não vou dar mia, não. Elas comem muito, elas estão pastando. Mas eu vou ver se agora eu consigo pelo menos capaz de arrancar aquele lodo lá. Porque a situação tá feia e eu queria começar a organizar minha estufa também. E eu vou ver com o Luciano. Eu tô achando que vai ter que puxar aquele sombrite ali. Porque eu acho que tá esquentando bastante. Vocês vão entrar lá, não. Vou cair fora. Eu, meu Luciano, resolver me... abrir o sombrite, porque tem muitas plantas lá dentro cozinhando. O senhor falou que eu me que esse ano vai ser o sol mais quente, né? Desde semana passada e essa agora. De 150 anos que não vai dar sol desse nível, né? Tá muito quente. Aí nós resolvemos abrir o sombrite, porque senão, minha filha, e eu vou tirar só ali fora, Luciano. Oi? Aquelas que estão bonitas, eu vou tirar lá de fora. Aqui, tá vendo? Como é que tá queimando, ó? Tô vendo. Tem um monte de queimada. Mas as pequenas, né? Porque as grandes não queimou, não. As gibiflora, nenhuma queimou. Mas nem eu tô aguentando ficar aqui, não, Luciano. Tá muito quente. É sério. Tá quente demais. Já larguei de arrumar estufa lá, porque o sol tá quente demais da conta. Aí não dá pra poder arrumar. Aí no meio da bicharada aqui agora, ó, porque elas não estão deixando nós trabalhar aqui, não. Nós resolvemos começar a limpar esse quartinho aqui, mas antes de começar, eu já tô querendo subir. Largar esse trem pra lá. É muita coisa, mas o Luciano não vai entrar no consenso. Porque vai ter coisa que ele não vai deixar jogar fora, vai ter coisa que eu também não vou jogar fora. Aí não sei como é que nós vamos fazer. Aí agora, nós vamos, pra nós começar a organizar, o que que nós vamos fazer? Pegar as prateleiras que nós compramos aí há uns 4 meses atrás, né? E vamos... Que, Luciano? 4 meses. Ó, a Ariana falou que nós ia demorar 4. Tá bom, uai. 4? A Ariana falou que nós ia demorar 4. 4 meses? É. Foi mesmo, então. Só que tem coisa aqui, meu filho, que nós nem sabíamos que nós tínhamos, né, Luciano? É. Aí o Luciano, tem que limpar lá em cima pra mim as coisinhas ali, ó. Eu não dou altura, não. Tem que pegar lá em cima o negócio de limpar, tá lá em cima. Ô, meu filho, limpa com a cadeira. Limpa com a vassoura aí, por favor. Tive lá agora. Você tá achando que eu sou quantos metros mais alto que você? Eu sou um tantinho assim mais alto que você, ué. Você já tá pingando água nem com esse outro, deixa eu te falar. Nós temos o outro, tem extensão, o outro vai lá em cima. Tem extensão, aquele negócio de limpar a tejaré que eu comprei lá do vassoura. Tá bom. Então, aí nós vamos limpar, nós vamos botar acho que duas prateleiras do lado de cá, porque não vai caber as três. E vamos colocar uma de lá. Aí vamos ver aqui o que que vai... O que que nós vamos conseguir arrumar aqui. Mas não vai adiantar, não, porque a bagunça vai continuar, porque tem muita coisa, não tem onde guardar. Não, o que que você tá me xingando? Que? Vai demorar 4 horas pra limpar isso aí, porque mas você vai foi, ter que... Mas foi, cadeira eu vou ter que ficar andando aqui. Não, e você tá com o trem em cima de mim. Eu vou lá buscar o trem. Pega lá então, viu? Mas tem que trazer com extensão, hein? Tirou a extensão mesmo? Qual que é a extensão? Ó, é um pedaço de pau lá que encaixa nele, lá, você viu? Um trem que encaixa nele?
Falou um pedaço de pau que encaixa nele. Eu vou lá pegar e tal. Vou... Que cor que é? Hã? Ah? Sei não, cor de madeira. Negócio que é esse aqui, ó. E o trem já tá encaixado já. O pau dele já tá encaixado. A vassourinha já tá encaixada nele. Não, mas é... Deixa eu ver. É, uai, só puxar o trem aí, uai. Enrosca ele aí. Aí fica grandão. Agora já são quase 9 da noite. O Luciano já colocou essa prateleira. E a minha tá aqui, as minhas duas, ó. Com as minhas tralhas. Aí eu coloquei tudo que é meu de artesanato que eu vou mudando lá em cima, que eu não vou usando. Aí eu vou tirando e guardando, aí eu mudo. Depois eu volto com eles de novo. Aí agora o Luciano vai fazer dois furinhos lá em cima pra mim, que eu vou levar esse cestinho aqui, que eu vou fazer uma decoração lá agora. Aí o Luciano vai pegar a furadeira aqui pra nós ir lá. Lá em cima ficou um bolo. Vamos lá? Ainda não coloquei, foi esse sapato ainda, nem uma vez ainda na decoração. Com medo de estragar aí. Agora eu vou fazer uma decoração aqui com essa madeira. Isso aqui, como é que chamava isso aqui, Luciano? É de soprar, né? Fole. É, isso é de soprar lareira. Era de soprar lareira. Aí eu achei, aí agora eu vou fazer uma decoração pra mim poder colocar ele ali em cima do espelho. Vê qual que é a altura que você quer. Eu vou colocar o cestinho aqui. Põe ele na altura que você quer. Que é assim. Peraí, põe, segura aqui pra mim ver. Deixa eu ver a altura. É, acho que é aí mesmo. É, assim tá bom, mais alto é melhor. Que eu vou pôr a planta, é. Aí. E eu vou colocar o outro depois lá. Só que eu vou amarrar uma folha seca aqui, artificial. Vou fazer uma decoração aqui. Assim que eu fizer, eu mostro pra vocês pra ver como que ficou. Amanhã cedo eu vou mostrar, que agora não dá pra ver legal, bonito. Não. Olha quem vai comer leite. 9:15. Quem é que vai comer leite condensado a essa hora, meu Deus do céu? Tá bom, chega. Tá bom. Chega. Isso é muito doce. E o Aron fez um bolinho pra ele aqui de... Do bolo que eu fiz, aí ele colocou leite condensado com granulado. E Luciano tá dentro da piscina uma hora dessa. Adiantando piscina. Lavando piscina. Luciano! Oi. Só é hora de nadar? Nadar. Nadar assim ninguém quer. Hein? Nadar assim ninguém quer. Quase 10 horas da noite, Luciano, esfregando piscina, meu Deus do céu. Mas olha que ver, olha, tá encerrado demais. Olha aqui, olha, por aqui você vê, ó, a diferença. Olha aqui, ó. Ah, aqui não dá pra ver, não. Ah, mas dá pra ver. Dá, tá mesmo. A diferença é muito grande, tá muito encerrado. É, ô, Luciano, é bom que na hora que você deitar ali, você vai dormir igual um anjinho. Vou mesmo. Não vai? Você nem de calmante. Eu já tomei o meu. Acabei de tomar. É? É. Ai, que maravilha acordar com um sol desse. A vantagem daqui da chácara é essa. 6:00 da manhã. Levar o Arthur pra ir pra escola. E esse sol, esse rei maravilhoso. Mas olha o tanto de lixo. Eu e a Luciana vamos lá no Maranhão agora. Buscar silagem, né, Lu? Aí nós já aproveitamos e já a gente colocamos ali, tchaiato, nós tiramos lá do quartinho, um monte de coisa nós jogamos fora. Já vou aproveitar e deixar aqui de uma vez. Eu não podia ir lá de jeito nenhum pegar essa silagem. Tô por aqui, minha filha, de serviço, né, Luciano? O tempo que eu tô gastando pra poder ir lá, acho que eu lavava uns 3 banheiros, né, Lu? Mas o Luciano tá assim, não, Ilha, vamos lá pra você conhecer... Rapidinho, né, Luciano? Um tirinho. Você conheceu o lugar? É pra mim poder conhecer o lugar. Se algum dia eu precisar de ir lá pra poder pegar silagem com alguém, aí eu já sei onde que é. Porque lá onde nós pegava silagem de Jeceaba, Congonhas, a menina parou de vender, falou que não vai vender mais não. Aí agora nós vamos ter que vir sempre aqui num sítio. Aí o Luciano já vai pegar... É, um pouco mais, né, Lu? Mais quantidade, né? É, aí tem que tomar cuidado pra não vencer. Isso, tem que ver como é que é a validade, né? É, nós estamos chegando na fazenda, onde o moço ensaca a silagem. Aqui tem uns lugares bonitos, umas baixadas lindas. Ali, Lu, rapaz ali. Aonde? Ali toma café, ali, ó.
O senhor vai levar 13 sacos, porque eles falaram que durou um ano. Sem, se não pode é furar. Se dá um furinho pra arma, filho, aí já era. Aí azeda todinha. Então eu terminei esse vídeo aqui com vocês. Vou continuar ele lá na chácara, tá bom? Já vou dar início, chegar lá já vou dar início a outro. Mas eu quero desejar aí, ó, do fundo do coração, muito obrigado. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau. Tchau.